Fala galera, eu aqui de novo pra assistir, pra reagir a mais um episódio de Ilha da Tentação. Então bora lá agora pro episódio 3. Uns mais bonitos, Que hora é né? a segunda fogueira, porque tem a primeira fogueira. Aí, pô, fez isso, então eu posso fazer isso. Eu não sei se eu vou quebrar as minhas, não, mas Quais são as suas, não? as minhas é transar e não se apaixonar. Mas acho que a Ilma já foi também. Tá apaixonada já? Ai, que eu me apaixono toda hora. A pistoleira. Que isso, gente? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Porra é essa, bicho? Cara, que é isso? A casa tá pegando fogo? Ou será que é outra vila? Tá com medo, pai? Tá com medo? Eu tenho certeza que a minha mulher não vai me decepcionar, bicho. É, mas você, né? Não perde a oportunidade. Ai, moleque, deu nervoso, hein? Ó o coração. E essa música? Porra! Eu tô nervosa. Do nada, eu tava Deixa olhando eu na ver. internet, ficou vermelha. Cadê Cordeiro? Eu tô preocupada com ele. Eu tava com algumas inseguranças ali no decorrer do dia, porque eu acho que tem alguma coisa relacionada comigo. Consciência é um negócio, né? Um negócio pesado. Ele sabe que ele fez e ele sabe que o que ele fez foi visto e filmado. E ele sabe que o que foi visto e foi filmado será mostrado para a mulher dele. Então, ó, já tá ali, ó. Isso aí é consciência. Fiquei com medo de ser a Júlia. Teve um momento que eu falei, queria ter ido pro date. Aí você falou, não vou porque você foi besta. É o quê? Não entendi nada. Me explica. Eu tava, né, com vontade de me aproximar da Raíssa, mas não podia perder essa oportunidade de, quando eu visse ela sozinha ali, falar, não, vou falar com ela. Não quer falar sobre isso? Não, eu quero. Eu quero real, só que. Não sei como explicar sem parecer outra coisa. Não, é sério. Eu sei. Eu não tinha sentido nenhuma proximidade com ele. Eu achava que a proximidade dele tinha sido muito com a Júlia. Eu percebi que eu estava fazendo uma leitura meio errada disso. Aí eu perdi um rolezão de jet. Mas sabia que eu tava com o maior medo de te chamar também e ficar meio sem jeito? Por quê? Ah, não sei, porque a gente não tinha conversado muito, né? E tipo, cara, ontem o John falou, que pra gente soou que você tinha chamado o Marlon porque tava segura ali na friend zone, sabe? E meio que era isso, porque eu queria curtir também, pô, eu queria aproveitar. Entendeu? E aí agora, depois dessa conversa, eu tô me permitindo conhecer o Lucas um pouco mais. Cara, ali tu corta teu cabelo. Que ela não mexeu um assunto nada a ver. Não, mas tem só cor de cabelo. Eu corto desde os 16 anos. Cara, teu cabelo tá muito cheiroso. Vou mudar então. É, melhor. Não, Melhor. vou Mais passar. seguro pra mim. Mais seguro? Que sim. Essa conversa torta. Fala, rapaziada! Eu não acho que a aparição da Flávia e do Otaviano seja nunca uma coisa boa. Eu acho que é uma coisa do jogo. Vocês repararam alguma coisinha diferente que chamou a atenção hoje? A casa piscando. O que soou foi o Oh, ele está só alerta no da frio. tentação. Uma das namoradas de vocês É nada. quebrou um acordo que vocês tinham pactuado no primeiro dia, quando vocês chegaram aqui na ilha. Os cabas estão chorando. Agora, o que vocês não vão descobrir é quem fez. Injusto. Você mudou muito seu semblante, tá? Quer que... Tá preocupado? Ah, preocupação tem, né, cara? Mas eu acredito que não tenha sido a Morgana. Se, por acaso, quais das 3 regras que ela quebrou que mais te incomodaria?
acho que fica um pouco difícil descobrir, porque, tipo assim, as regras deles são tão iguais, não pode beijar, não pode ter toque sensual, vou colocar assim, e não pode, né, tchananã. Então, tipo assim, todos eles deram as mesmas regras. Então, porque uma beijou. Todas tiveram as mesmas regras. Então não tem como um se tocar. Não, essa daqui foi a minha, aquela ali não foi a minha. Porque todos eles têm as mesmas regras. Então, tipo, tinha que dizer, ó, fulana de tal quebrou uma regra aí. Que aí, né, dá um gatilho a mais pro jogo. Não, se ela quebrou, também vou quebrar. Se ele quebrou, também vou quebrar. Mas não diz, ué. Sendo muito honesto com vocês, a gente só tinha duas, né? Que era não se apaixonar e transar. Eu acho que, assim, não deu tempo de rolar uma apaixonite por alguém, posso estar enganado. Eu acho que seria mais fácil ela transar do que se apaixonar. Então eu aproveito para comunicar a vocês que em breve vai rolar a primeira fogueira da Vila dos Meninos dessa temporada. Ou seja, vai ser o primeiro momento em que vocês, cada um de vocês, de um jeito ou de outro, vai encarar as primeiras imagens do que está acontecendo lá na Vila das Meninas. Dá um medo. Joguei a bomba e agora a gente se vai. Vamos, meu amor. Com licença. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Caraca, como a gente falou essa parada. O que é esse cadeado aí na tua pulseira? É Nossa Senhora? É a consagração. O que significa quando você tá consagrado? Tipo, você não tem regras que você não pode quebrar ou tipo... Eu tinha medo de falar disso aqui. Você não precisa falar, a gente não precisa falar, mano. Não tem pra onde fugir, né, aqui. Então a gente entrou em um assunto muito delicado. Eu vi uma castidade. O que é castidade? É Sabe você o que parar é? de transar. É você parar de se tocar. No seu relacionamento. Caralho, que pesado. Pesado. Dos dois, eu sou a mais desesperada. É. Mas é desesperada, tipo, de que aconteça logo? Eu gosto mais. Eu gosto muito. Sim. Tipo, eu acho que é mais difícil pra mim. Do que pra ele. É. Tá. Eu gosto muito. Eu sei que todo mundo gosta, mas acho tem que- gente que gosta muito. Mas tem alguma coisa que eu posso fazer pra tu não ter esses pensamentos? Não fica me dando uma olhadona. Que às vezes eu gosto. E aí, mocinho? Deixa eu te falar um trem. Diga, conte-me. Muita coisa aconteceu aí nesses últimos dias, muita brincadeira, o povo se divertindo muito. Eu não tô sabendo muito como processar essas informações dentro de mim, não. Porque por um lado, o corpo quer. Por outro, a mente não deixa. Medo de fazer um date com você? Você tem? Eu tenho. Por quê? Um pouquinho. Por quê? Não sei, tem algo que mexe. E eu tenho medo. Que loucura. O que te deixaria feliz hoje, assim, mais ou menos? Uma massagem. Mentira. Uma massagem? Não, tô brincando. A Letícia é uma das solteiras, assim, que eu posso estar criando uma conexão aqui na ilha. Fofo. Quero conhecer a Letícia melhor e ver até onde a gente pode chegar com esse date. Então a gente vai pra um date? Tá lascado. Por quê? Porque eu tava sendo muito boazinha. Mas você... Não, como assim? Explica, né, amiga? Todo solto. O que tu tá achando aí da experiência aí? Eu tô achando tão boa. Tá legal? Tô achando legal. Tu é uma pessoa do caralho, né? Eu sou, obrigada. Tu sabe, né? Eu E assim, sei. tu é uma pessoa engraçada, tu faz eu rir. Então eu acho que tu
É uma pessoa que eu... Vai pedir casamento? Então eu queria... Falou tanto, deu tanta volta. Foi tanto tititi. um date. Ai, cuidadinho. Você vai fazer assim pra mim? Tu aceita isso? Ai, eu aceito. É claro que eu aceito. Você tem band-aid no seu quarto? Tem. Pra você, eu fui a única pessoa aqui da casa que mexeu com você? Ou não? Pode ser sincera comigo, mano. Não, é porque... Todo mundo. Eu acho... Não, quando eu falei isso, eu acho que foi você o único... Eu acho que você foi o único que se interessou por mim. Você acha que então eu sou o único da casa que se interessou por você? Aham. Não acho isso. Caraca. Acho que ele tá afim de mim. Tipo, é um pouco estranho isso. É foda quando você fica com esse seu sorrisinho de canto, brother. Jogador. Isso é foda. Ai, Ela ai, tá ai. toda. Literalmente, aqui é a Ilha da Tentação. Eu não sei se ela tem vontade de ficar comigo. O que foi? Acho que esse cantinho não tem câmera. Não faz isso. Não, pode fazer. Gente. Puta que eu pariu, brother. O que rolou? Brasil. Às vezes eu sinto que ela quer beijar na minha boca, mas ela não quer fazer isso na frente das câmeras, tá ligado? Desgraçada, mano do céu. Você não presta, mano. Não presta de jeito nenhum. Tchau, menina. Tchau, gente. Curtam bastante. Ah, eu tô bem animado do meu date com a Clarinha. É de ter um momento ali da gente poder se ver mesmo, se olhar, sentar aqui dentro da casa, que influencia bastante. Ella conmigo quiere bailar, conmigo se siente espectacular, que como yo nadie lo... Hola, bienvenidos. Olha quem tá, olha quem tá ali. Olha Maria. Eu acho que eu e o Emerson, a gente tem muita coisa em comum. A gente se escuta, absorve e faça de uma forma que seja uma troca realmente. Eu acho que isso eu curto demais nele. Hola chicos, bienvenidos. Primeramente, qué bueno que estén acá acompañándonos para empezar nuestra clase de hoy, que va a ser de salsa. Eu não sei nada de salsa, cara. Importante, el hombre mano izquierda acá. La mujer va a descansar en su brazo acá. El hombre va a empezar con su pierna izquierda y la mujer con la derecha. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1. Vai, vem. Você faz o seu, eu faço o meu. Lo aprendido lo van a demostrar acá. Não, você tem que ir pronto. Volta. Não, como é? A las que estaban. A inicial. A inicial. Vamos. Tá aí um assunto que eu não sei de nada disso. Vamos. 1, 2, 3. En el 5, 6, 7. 1, 2, 3. Lateral. Vá. Ela não sabe dançar, ela é bem dura na dança, fora do tempo, igualzinho a mim. Acho que deu certo nessa parte. Fuertecita. Aí roda. Bien. A gente vai improvisar também. Por favor, pasen al centro. Vamos. A gente tava muito rápido. Malemolência, Una ela. vueltecita, vamos. Eso, va. Ela é toda Quando a gente engrenou, pegou o embalo e aí a gente já tava ali numa conexão que foi bem divertida. Não precisava nem mais olhar pra professora. E eles todos. Ela toda. Faltou a rosa, irmão. Eles Faltou a todos. rosa na boquinha. ¿Y qué le vamos a hacer? Si tú no me quieres ver, voy a desaparecer. Vete acostumbrando a lo que vas a perder. ¿Y qué le vamos a hacer? Si tú no me quieres ver. Você tem que ter aqui, ó. 1, 2, 3, vai fazer.